Ela achou que eu queria sair daqui. Peraí, Ana, dá licença pro vovô. Deixa o vovô passar. Aqui, desse jeito. Opa. Onde você tá? Ana! Putz, eu vou estender pela escada. Ana! Olha, tia! Ana! Fala, Ana! Fala, Ana! Beijo na tia! É minha gostosa! Eu vou deixar a paga de badão longe de você. Não, tio, não beijo. E esses cachinhos aqui? Igual da tia, ó. Olha quanto cachinho também. Foi de 6%. Eu tô. Não, foi 6%. Agora foi subindo. Ah, nasceu. Ah, é? Aumentou o salário do ovo. O salário mínimo vai ser 510. Sabe que uma boa classe é resolva, né? Senta aqui, dona Alice, senta lá. Vem, senta aqui. O aumento é 6%. 6. E você? Não, senta aqui. 510. Perto da porta. 510. Opa! É. Oi, Pisa. Tá bom. Pra você é 745. Nasceu e arrebentou. Dona Alice, dá uma foto de hipoglose, hein? 745. Aonde está? Hipoglose. Ai, meu Deus. Ai! Eu tenho medo de pô! Okay, tem medo de história, né? E aí, animal? Pô, vamos ver o Marcelinho ou não? Vamos! Já te ligar semana pra você comprar um negócio pra mim lá, meu. E aí, como é que tá? Beleza? Beleza? Tô. 6%. Opa, tudo bem, não. Opa, tudo bem, não. Feliz Natal aí. Nossa, amor, quanto? Tá 30 reais. Aí, olha só, olha o bicho. E a pedra? E o Fábio? Amor? O Fábio? E a pedra? Ah, perdão. Que sem medo, né? Já tá com fome. Isso é... E a pedra? Amor? A pedra? Tá aqui no saco. Posso colocar aqui? Sim, posso colocar aqui. Aqui no saco. No saco tá aqui, mas... É uma vez por ano. Tá por ali, né? Uma vez por ano. Já viu a pedra? Deixa eu pegar a pedra. Vem contar que tamanho que é a pedra. Que tamanho que é? Deve ser um cisco, né? Ah, você sabia que é a pedra do tamanho do membro, né? Não. O tamanho do membro é a pedra. Ele falou que era do tamanho de uma castanha. Não, depois que ele falou que era o tamanho de uma castanha, não sei quem que tirou aí. É. Aí eu soube que era... Imagina o tamanho. Não, era de quem? Da Juliana? É, da Juliana. Ela também tem pedra. É, então. O tamanho de uma castanha. Você acredita, Amélia? Eu falei que castanha, Amélia. Bem grande, né? Eu conversando quando viemos aqui, lá conversando com a Demetria, soltou uma. Só muito pode funcionar de feijão. 745. Não, mas pode ser, não pode. Essa castanha. Não pode ter uma do tamanho do grande feijão? Tem. A minha tem uma pedra ali que é do tamanho de um. Só que é. A minha tá que nem um caroço de azeitona, foi. Mas você. Cara, eu tirei. Não. Mas você expeliu ela? Não. Ah, não. Aí não aí, sai. Tudo bem. Sai. Aí eu concordo, mas você já ouviu dizer pessoas com pedra desse tamanho assim? Mas amor, aí tudo bem, aí é diferente. Já ouvi dizer, nunca vi. Será que foi o remédio que você deu pra ele, que ele que expeliu, fez expelir? Pode ser. Esse remédio é bom. Mas não dá nem pra fazer sexo, né? É complicado o negócio. Sim. Por isso que você ficou doente, né? Por isso que ficou doente. Acho que foi por isso que eu fiquei doente. Não dá, velho. Você é broxa. Não fala mesmo. Respeita a vó. Desculpa, vó. A primeira coisa que eu achei era bem perfeita. Não, só não. Amélia, só não, ó. Tá todo mundo aí, jovem, né, caramba? Que é a caramba? Você não sabe, a coisa vem assim, eu mando aí.